de outubro. Hoje é dia de quê? Nada, é feriado gordo, né? Hoje é domingo. Hoje é domingo. É? Olha pra mim, vai, minha linda, vai. Cervejinha. Tá vendo a baixaria aqui, né? Eu tenho 270 vídeos no YouTube. Depois eu vou lhe dar o login pra você assistir. Eita, é? Eita! É? Um, dois, três, hein?